Acabamos de chegar no Nanai Resort. Esse lugar é um verdadeiro paraíso. Nós estamos encantados com toda a beleza. Fomos muito bem recebidos e daqui a pouco a gente vai conhecer o nosso quarto. Sejam bem-vindos ao nosso quarto no Nanai Resort. Incrível, olha esses detalhes, muito lindo. E essa banheira, espetáculo, muito, muito incrível esse lugar. Eu quero morar aqui. O Bangalô Jardim tem 64 metros quadrados, com uma varanda linda para uma piscina particular. Essa piscina ela é integrada com as outras piscinas do resort, que formam uma paisagem lindíssima e tem muita privacidade, tranquilidade e conforto, que é o que o Nanai oferece para os seus hóspedes. Queridos Lucas e Rosiane, agora é hora de se desconectar. Sirvam-se do espumante Nanai que deixamos para vocês. Recebam as nossas boas-vindas, família Nanai. Agora a gente vai para o chá da tarde, que o Nanai serve das 5 às 6. O chá da tarde foi uma grande surpresa para nós. O ambiente é super aconchegante, com uma vibe incrível para você desfrutar das variadas delícias servidas pelo resort nesse horário, que inclui café, sucos, chás e diversas opções de doces e salgados. Continua chuvoso por aqui, mas nada tira a beleza desse lugar, né, Lucas? Não tira mesmo. Esse lugar é incrível, tem muitas coisas legais para fazer aqui, né? É um lugar magnífico. E a gente vai voltar num outro período quando estiver com sol, com certeza. Isso é o melhor, né? E agora a gente está indo para o nosso café da manhã. Então vem ver o café da manhã do Resort Nanai. O Resort Nanai oferece um serviço de meia pensão, que inclui esse delicioso café da manhã e o jantar. O café da manhã é servido das 7 às 10h30 e, assim como nós, temos certeza que você ficará impressionado com a variedade de opções que eles servem.
O sol, enfim, apareceu para a gente poder apreciar ainda mais a beleza do Nanai. O Nanai Resort, ele fica no estado de Pernambuco, no município de Ipojuca e de frente para a praia de Muro Alto. É uma praia linda, com uma piscina natural incrível e praticamente particular. Quem se hospeda aqui no Nanai pode curtir toda essa praia lindona aqui na frente. E é o que a gente vai fazer agora, né? Aproveitar que o sol saiu para curtir toda essa estrutura que o Nanai oferece de frente para o mar. Oh, what if I told you you took my breath away? And what if I told you I wish that I could stay? Is it a mistake? Will my heart break? Or will you love when I... Como vocês viram, a gente está hospedado no Bangalô Jardim, mas o Resort Nanai tem outras opções de hospedagem, conforme o seu perfil, conforme o que você esteja vivendo no momento. Por exemplo, tem os apartamentos com vista para o mar, tem bangalôs com vista para o mar, bangalôs de frente, né, beira-mar. Também tem as suítes vilas, que te dão ainda mais privacidade. Então o Nanai, ele pensou em várias opções de hospedagem para lhe atender da melhor forma possível, te trazendo privacidade, conforto e tranquilidade. Nós estamos num lugar bem exclusivo do Nanai, que é o Beach Boutique. É um lugar muito lindo, tem vários artigos especiais, mas algo que nos chamou muita atenção é os artigos personalizados Nanai, com estampa que remetem ao resort. E é um lugar que você tem que vir conhecer com certeza quando se hospedar aqui no Nanai, porque vale muito a pena e, claro, compor o seu look, né? Outro lugar bem especial do lado da Beach Boutique é o Spa Nanai, que você também tem que conhecer quando vier visitar. O spa, ele oferece vários serviços, é um spa lindo, com uma piscina aquecida, e agora eu vou fazer a minha massagem. Ontem, quando a gente chegou, estava chovendo e o chá da tarde, que ele serve das 5 às 18 horas, foi servido no restaurante principal, onde é coberto. Mas hoje, como não choveu, está fazendo um dia bonito, eles vão servir o chá da tarde aqui na parte externa, onde eles sempre servem. E fica muito lindo, porque é um final de tarde e aí eles acendem aqui umas chamas. Fica muito bacana o visual. Jantar no Nanai é uma ocasião super especial. É servido das 19h30 às 23h. E além das inúmeras opções de pratos, que inclui frutos do mar, diversos cortes de carne, sushis e massas, tem também deliciosas sobremesas. As bebidas não estão inclusas. I've been waiting, there's no fault, lines are crossed.
conhecer uma das acomodações, que é a Suíte Vila. São apenas 4 da categoria e ela é totalmente privativa. Com 90 metros quadrados, as suítes vilas possuem um amplo espaço integrado ao jardim e piscina particular, voltadas para casais que procuram exclusividade, aconchego e sofisticação. A acomodação oferece sala com banheiro e quarto amplo com cama super king, closet e banheiro com banheira e 2 chuveiros, sendo um deles muito especial em pátio a céu aberto. O almoço no Naná é servido à la carte e, claro, que quando bateu a fome, experimentamos 2 deliciosos pratos e sobremesas. Comprovamos por experiência própria a fama de alta gastronomia que o Naná tem. Finalizando nossa estada aqui no Nanai, com certeza esse é um dos lugares que deve estar na sua lista de viagem pelo Brasil. É um destino que nos deixou surpresos e já queremos voltar. Na verdade, nós nem queremos ir embora, né, Lucas? É verdade, estamos ansiosos para voltar. O Nanai, ele mima os seus hóspedes, então só estando aqui para poder ter a experiência Nanai. Isso mesmo. Você gostou do vídeo, deixa o seu like. Obrigado por assistir até aqui. E se ainda não é inscrito, né, se inscreva no canal para não perder os próximos vídeos. Até o próximo. Valeu. What if I told you I wish that I could stay? What if I told you took my breath away?